Essa pista melhorou demais. Largar na curva, velho. Vambora, garoto. Boa sorte aí. E bem. Nossa, eu fui reto, cara. O Sérgio bateu. Cara, eu. Mano. Fui reto, você acredita? Uhum. Tô fuck, de cara. Você. Meu carro não quis parar, velho. Acho que eu travei roda dianteira, mano. Tô cravando demais. Furou o pneu? Você furou o pneu? Furou o pneu. Fique de olho na diferença de tempo. Tem gente indo pro box. Tudo limpo. Nossa, que isso, cara, calma. Sei. Nossa, saiu fazendo cagada demais. Tu ficou? Fiquei. F. Você não tem noção do que eu fiz, cara. Tem DRS? Eu não, eu distraí, DRS. Cara. Sergião foi. Safety car na pista. Precisamos entrar em formação no ritmo menor. Fique. Cara, ele tomou 5. Sim. Ué? A equipe não para meu carro, filho. O quê? A equipe simplesmente não quis parar meu carro. Nossa. Não quis trocar pneu nem nada, filho. Não, nada. Cuidado com esses pneus, queremos acabar a corrida com eles. Ok, tudo limpo. Teve gente se matando. Opa, deram um peteleco na traseira do meu carro. Condição do veículo? Não se preocupe com a condição. Graças dos pneus a Deus, nada. Agora, está tudo ok. No Tomás humilde novamente. Deixa eu passar suave. Não, ah, de novo no mesmo lugar, velho. Ah, furei o pneu traseiro. Oh, nossa, meu Deus. Desviar, filho. Rodei também. Furou o pneu de novo, mano. Ah, no mesmo lugar. Qual a chance de isso rolar duas vezes, mano?
estava agora ligaram DRS. DRS ativo agora. Droga. Meu Deus do céu, Fitch. Eu fui tentar forçar pra chegar lá pra dar as oportunidades na frente. Não precisa ficar agora. Tenha cuidado. Reduza a velocidade. A diferença de tempo está. É box, hein? Todo mundo indo? É. Geral. Não, o Fitch tomou drive. Meu Deus do céu, eu vou tomar drive. Tomei. Tá bem pra falar? Os meninos querem falar com você. Tomei drive thru. Puxa, puxa. Ah não, Pegrin. Ah não, Pegrin. Eu distraí, cara. Amarela. Vejam enviar o safety car agora. Eu ganhei mais duas posições. É. Eu saí no lucro. Meu Deus do céu, cara. Que tipo de sequela passa na minha cabeça, velho.